Sob regulação dos Estados Unidos da América, o Africa Invest executa sua estratégia na forma de uma plataforma de negócios, abrangendo também aplicações financeiras de dívida soberana ou de outra natureza, tendo como capital inicial 100 milhões de dólares. Os 100 milhões de dólares são o capital inicial, portanto o capital com que arrancou o fundo, já está subscrito. Os critérios de avaliação inicial são justamente a apreciação da qualidade do projeto, do seu estudo económico que o mostra, como ele se vai desenvolver, e muito também a própria idoneidade e capacidade e competência dos promotores em relação àquele setor que pretendem explorar, não é? Jorge Paes sublinha que o investimento será destinado sobretudo para os setores da agroindústria, imobiliária e hotelaria e, nesta primeira fase, está virado para os países africanos de língua oficial portuguesa, com um valor de referência que pode ser alterado em função da qualidade do projeto. Como referência apenas, situamos no capital mínimo a investir na casa de US$1 milhão e no capital máximo nos US$10 milhões, mas apenas, insisto, como referência, porque se o projeto for realmente bom e tiver, a nosso ver, condições para avançar com sucesso, temos flexibilidade, tanto para cima como para baixo, para ter participações de outro nível. Para as micro e pequenas empresas angolanas, o Africa Invest surge como uma lufada de ar fresco, uma vez que muitos pretendem dinamizar os negócios, mas não fazem por falta de capacidade financeira. É o caso da startup, que exporta produtos tradicionais africanos, nomeadamente fuba, kizaka, muteta e outros, e também a empresa Capata, que produz mel na província do Moxico. Nós precisamos de à volta de US$900 mil, que é para construir as novas instalações e conseguir suportar o fluxo de exportação. Quanto é que vocês precisariam no mínimo? De US$500 mil, isso vai ajudar para nós, a nossa industrialização da produção de mel para o nosso projeto de apicultura. Por sua vez, o secretário de Estado para a Economia referiu que este investimento surge numa altura em que a situação económica de Angola é desafiadora, mas assegura que o Executivo tudo tem feito para melhorar o atual cenário. Além do que nós temos feito, foram também capitalizados algumas instituições financeiras, estamos a falar, por exemplo, do BDA, do FACRA, do FADA e do próprio Fundo de Garantia de Crédito, um total de US$80 mil, para poder dar esta abertura, para poder providenciar o setor privado instrumentos financeiros, né, para então operar e alargar ainda mais os seus projetos e desenvolver e crescer os seus projetos. No longo prazo, até 2030, essa iniciativa espera consolidar-se como um canal natural a nível mundial para o investimento em África, aumentando os ativos sob a sua gestão, tanto pelos resultados obtidos pelos negócios em que participa, como pela entrada de novo capital.